Uberização é um termo referente ao modelo de trabalho implantado pela empresa Uber, cuja ideia é tornar um motorista em um prestador de serviço monitorado por um aplicativo sem nenhum vínculo empregatício. A uberização do trabalho, ela é uma noção de algo que está acontecendo no mundo do trabalho nos países capitalistas centrais. O Brasil, ele se insere na mundialização do capital a partir da década de 1990, e a partir daí nós vemos a construção de uma forma persistente, né, de uma nova precariedade salarial que vai contrastar com aquela precariedade salarial que havia no capitalismo fordista, keynesiano. É um processo de informalização do trabalho que corre junto com práticas voltadas à monopolização. É resultado de um processo de décadas de transformação no mundo do trabalho que vão reconfigurando as formas de organização e controle. Ela se caracteriza pela disseminação das formas de contratação precária, né, pela gestão toyotista, e pela nova base tecnológica informacional. A gente pode pensar que está no cerne da definição de uberização essa ideia de que você consolida um trabalhador que se torna um trabalhador sob demanda, que você é uma força de trabalho, né, que está disponível ao trabalho e que é utilizada quando necessário, né? E todos os custos, as seguranças, as garantias que te fazem viver como um ser humano e não simplesmente como uma força de trabalho, são transferidos para você. Primeiro você faz um download do aplicativo no seu celular, em qual plataforma você deseja trabalhar. A partir disso, você aguarda ser chamado e aí você faz um curso offline de capacitação de como vai trabalhar na plataforma. Eu ligo meu aplicativo de manhã cedo. E conforme for roda, até umas 7h30, 8 horas da noite, né? Eu fico mais ou menos 12 horas logado. A gente tem que despender do nosso próprio dinheiro para ter a nossa internet no celular, ter um carregador portátil, manutenção da bike ou da moto, EPIs para o Covid, né, para se proteger do Covid, e nada disso os aplicativos oferecem. Colocar um trabalhador sem patrão. E sem patrão, colocaram ele como próprio patrão. Não tem Estado para defender ele. Ele agora é uma empresa. Se ele quebra, o Estado não vai ajudar. É a alma do capitalismo exposta. Em julho de 2020, entregadores de aplicativos se manifestaram reivindicando por direitos trabalhistas por conta do aumento da demanda em função do isolamento social e da precarização do trabalho. Essas manifestações trouxeram à tona a necessidade de regulamentar relações empregatícias nesses modelos de trabalho, que está associado à economia do compartilhamento, que é um novo sistema econômico baseado em atividades de troca e aluguel de bens. Nessa situação de pandemia, a gente vê a nossa categoria mais exposta do que já estava. Já no governo Temer, já começou a sentir o baque, né, com a reforma trabalhista. Nós, entregadores antifascistas, temos reivindicações que vão um pouco além do que a greve pede, que são o fim dos bloqueios, o fim do sistema de pontuação. A gente pede auxílio à alimentação, um seguro saúde contra o Covid. Se o trabalhador pegar o Covid, alguém tem que ser responsável. Se o governo não é responsável, a plataforma tem que ser responsável. A gente fica aí muito tempo na rua, muito tempo na chuva, muito tempo no calor, no sol, né, na insalubridade total. Segundo o IBGE, de janeiro a junho de 2020, a taxa de desemprego no Brasil aumentou 13%, sendo aproximadamente 13 milhões de pessoas desempregadas. E com esse desemprego, as pessoas buscam formas alternativas de sustento, entre elas, os aplicativos. Então, nesse sentido, a uberização ela impacta o mundo do trabalho e atravessa o mundo do trabalho como presente, né? Então, a gente vê a uberização de diversas categorias aí de trabalhadores.
e ao mesmo tempo como futuro possível. As atividades uberizadas, elas se apresentam num primeiro momento como uma possibilidade também de geração de renda, né? Então, num momento de crise econômica, de desemprego, né? Como que essas atividades aparecem? O coronavírus veio no pior momento possível que o país está passando. Entrei no aplicativo para aumentar a minha renda, para não passar fome, colocar a gente como empreendedor, sabe? A gente não é empreendedor de coisa nenhuma. A gente é trabalhador, a gente vende a nossa força de trabalho. O movimento continua ativo nas redes sociais e se mobilizando, inclusive com manifestações, como a que ocorreu em apoio aos Correios no dia 7 de setembro em São Paulo. Já existem dois projetos de lei que tratam sobre criar regras para os aplicativos e proteger a categoria de entregadores na cidade de São Paulo, sendo eles o PL 130 do vereador Camilo Cristófaro, do PSB, apresentado no dia 12 de março de 2019, e o PL 578, de autoria da Comissão de Trânsito e Transporte da Câmara, apresentado em 11 de setembro de 2019. Os dois projetos estão com demandas semelhantes para entregadores e empresas e já foram aprovados em primeira votação na Câmara Municipal de São Paulo. É provável que apenas um deles siga para a segunda votação em um acordo que junte ambos os projetos em um único texto.